Oi. Com sua apresentação, caminho a IPv6 only em el data center. IPv6 only no data center. Adelante. Henry, com a palavra. Boa tarde a todos. Obrigado, Jorge e Marcela, pelo aceite do trabalho enviado e a todo o comitê de programa. É muito bom poder estar retornando presencialmente a um evento do LACNIC, depois de alguns anos remotamente. Né? Bom, meu nome é Henry Godoy, eu trabalho na Universidade de Campinas, e vou estar apresentando para vocês um pouquinho do que nós estamos fazendo com relação aos passos que estamos dando para chegar aí nos serviços em uma rede que só rode o protocolo IPv6. Uma pequena agenda aí para a gente nos guiar. Eu vou começar falando sobre a situação atual, tanto do IPv6 na Unicamp, também os desafios em torno dessa nomenclatura do IPv6 only, que da rede somente IPv6, os passos que nós estamos fazendo para que haja uma remoção gradual do IPv4 na rede de um data center, um mecanismo de transição que estamos utilizando especificamente para tratar os tráfego que ainda chega em IPv4 aos nossos websites e serviços, e uma conclusão aí no final. Bom, hoje a forma mais fácil e de entregar, né, o IPv6 é com relação à pilha dupla ou dual stack, da forma como a gente conhece. Um provedor, ele entrega as duas versões para o cliente. É uma entrega rápido, fácil, porém a gente tem que concordar que é um trabalho dobrado. Né? A gente tem aí uma configuração que tem que ser feita, um gerenciamento em cima dos dois protocolos, a gente tem a parte de mitigação de problemas também, que gera aí um trabalho, um esforço dobrado, e a gente tem que tratar com listas de acessos, tanto para um protocolo e para outro. A gente tem firewalls que a gente tem que fazer uma dupla configuração. Então, é um trabalho que às vezes acaba sendo, né, um pouco difícil para a gente resolver os problemas do dia a dia, porque a gente tem que desdobrar em cima desses dois cenários. Além do que, a gente tem a possibilidade do usuário estar podendo desabilitar, né, a versão IPv6 nesse cenário, porque ele ouviu algum dia que desabilitando a versão 6 o computador dele vai funcionar melhor e muito mais rápido, né? Então a gente tem esse cenário de convívio com os dois protocolos, e com o tempo o ser humano ele acaba acostumando, né, com se acomodando, e isso que a gente não quer. A gente quer provocar uma mudança de forma que a gente caminhe para um mundo, né, não mais de pilha dupla, mas um caminho onde a gente consegue, no data center, trabalhar somente com o protocolo. Né? E o sentido é que a gente, com o dual stack, a gente acaba não resolvendo um problema que a gente tratou bem aqui durante essa semana, que é o esgotamento do IPv4. Com o dual stack, a gente não combate esse problema. Então, a gente tem que ir caminhando para um mundo onde a gente demonstre, né, que hoje é possível, e esse é o meu objetivo aqui, tentar demonstrar para vocês que é possível eu ter aí num data center serviços que executem somente a versão atual e padrão da internet, que é o protocolo IPv6. Portanto, a Universidade Estadual de Campinas, ela, na faculdade onde eu trabalho, que é a Faculdade de Ciências Aplicadas, a Unicamp,
ela é muito grande, tem muitas faculdades, centros, núcleos, institutos, hospitais. E esse trabalho ele foi realizado na Faculdade de Ciências Aplicadas, onde eu trabalho. E no começo do ano a gente ativou o nosso primeiro website institucional, somente com o IPv6 configurado na interface de rede e executando todos os serviços que esse website atende. A universidade ela é muito grande, ela é uma cidade universitária. Eu tenho muitos profissionais trabalhando em cima com o protocolo IPv6 e nós só conseguimos chegar nessa maturidade com o protocolo IPv6 fazendo aí, capacitando os funcionários, capacitando, participando de eventos, ou seja, não vemos outro caminho senão capacitar as pessoas a trabalhar com esse protocolo. E ao longo dessa trajetória, desse caminho, nós começamos estudando as ferramentas de transição, desde o modelo NAT64, onde eu fiz a minha primeira apresentação no LACNOG em Rosário, em 2018. Depois nós passamos evoluindo para um cenário onde a gente conseguiu implantar na rede sem fio o mecanismo 464 XLAT, e que também, durante a pandemia, eu acabei apresentando remotamente em 2020. E agora aqui, podendo apresentar para vocês um outro mecanismo também de tradução, voltado mais para data center, que é o CTDC, que nós tivemos também o tutorial aí na segunda-feira, falando sobre esses mecanismos de transição. Com isso, com essa trajetória, a gente acaba começando a entender e pensar no modelo de data center somente em IPv6 e que essa proposta de trabalho, esse trabalho que eu estou apresentando, também sirva de incentivo para que outros também consigam seguir nesse modelo de poder começar a pensar a ativar os seus serviços somente numa versão do protocolo IPv6 e que seja seguido aí como modelo para outras faculdades, institutos, provedores e governos também. Aqui a gente tem o gráfico do APNIC Lab, onde nós rompemos a barreira aí no nosso AS dos 50% da adoção do protocolo IPv6, esses dados são de julho agora, do meio do ano. É nítido ali o período da pandemia, onde a gente vinha num crescimento, depois veio a pandemia e acabou caindo aí o período da pandemia. E daí a gente voltou aos níveis pré-pandemia e a gente continua agora crescendo com a implantação aí do protocolo IPv6 na universidade. A gente tem várias perguntas, A gente remove, a gente desabilita ou a gente desliga o IPv4. Então, antes da gente poder comentar um pouquinho sobre essa definição IPv6 only, ou uma rede somente IPv6, eu encontrei aqui duas definições que a gente tem que entender para que a gente possa conversar daqui para frente, a definição número um é: uma rede IPv6-11 é aquela que a gente tem os dois protocolos, porém eu não utilizo o IPv4. Eu só tenho na minha interface de rede o IPv6, mas o IPv4 ele foi desligado ou ele foi removido o seu endereço daquela interface. E uma outra definição é aquela onde eu não tenho mais IPv4, nem em túneis, nem em nenhum mecanismo de transição durante a internet, não tem IPv4 no gerenciamento, nem no trânsito. Então, essa é uma segunda definição. A gente sabe que essa definição número 2 é um pouco mais difícil de falar e de se obter hoje, quem sabe um dia. Então, quando eu for falar aqui IPv6 only, eu estou falando mais da primeira definição, que é aquela onde a gente desabilita ou remove o endereço IPv4 da interface de rede. Só para a gente se alinhar aí no tema do IPv6 only.
Com isso, a gente, como eu trabalho mais no usuário final, nos clientes dos usuários finais, são aqueles que dão um pouco mais de problema. É, no Windows, então, é fácil, a gente vai lá no Windows, entra na interface de rede e simplesmente não seleciona ali o protocolo IPv4 e a gente só funciona com o protocolo IPv6. Seria ótimo. Porém, a gente percebe que a interface loopback ainda continua com o endereço IPv4 lá, né? O usuário acaba não tendo acesso muito, né, na interface do loopback no Windows, por exemplo. Eu tenho que aparece somente utilizando esse comando, mas o IPv4 está lá ainda. Então, ele não sumiu totalmente, mas eu cliquei ali para retirar, né, o IPv4. No Linux também, né, seguindo a mesma ideia, a gente continua com o IPv4 lá na interface localhost. É, a ideia de remover o IPv4 no Linux, a gente causaria uma recompilação de todo o kernel do Linux, o que não seria uma boa ideia, porque existem bibliotecas que são compartilhadas entre a versão 4 e a versão 6, então não seria possível. Então, a gente também pode... Aqui, no caso, a gente tira o endereço da interface de loopback e deixa somente a interface em IPv6. Porém, a gente vai causar alguns problemas em algumas aplicações que fazem o binding ou a ligação nos endereços localhost. Então, aqui uma aplicação, o Jupyter Notebook, é uma aplicação que roda códigos, ela falhou porque ela não achou o endereço IPv4 na interface. Ela não está preparada para ser executada no endereço 2.2.1. Tá? Ainda não existe uma opção de desligar o IPv4 no Linux. É, quem sabe um dia. Mas a gente encontra na internet muito tutorial de como desligar o IPv6, mas, de uma forma estranha, a gente não tem tutorial de como desligar o IPv4 ainda. Né, em muitos serviços e sistemas operacionais. Uma coisa interessante aqui é com o Docker. Né, o Docker, atualmente, funciona totalmente em IPv6. A gente cria um arquivo de configuração de daemon.json, coloca lá IPv6 igual a true, o bloco, e daí a gente pensa que ele vai funcionar somente em IPv6. Isso falando numa interface que só tem o endereço IPv6 nela. Só que daí, quando a gente executa o daemon e verifica a interface default Docker 0, o IPv4 está lá, continua lá. Então, a gente tem que ir lá, né, e retirar manualmente aquela configuração do IPv4 no Docker 0, na interface, porque a nossa intenção, nossa ideia é ter somente endereços IPv6 na interface de rede. Não existe ainda no Docker um IPv4 false, né, para que a gente possa desabilitar o IPv4 no Docker. O Docker, recentemente, foi anunciado que ele está funcionando totalmente com IPv6, né? Eu falo totalmente porque em uma máquina que só tem IPv6, eu consigo, sem tradução, fazer os registros no doc, fazer o download, né, de serviços, utilizando somente uma rede IPv6. Da mesma forma, a gente é um excelente exemplo de como essas aplicações podem seguir contribuindo para o crescimento da internet. O mesmo a gente não pode falar de alguns outros serviços que têm atrasado o desenvolvimento da internet, como o GitHub, por exemplo, que não oferece aí o suporte totalmente quando a gente está numa rede IPv6. Infelizmente, eles ainda não se atentaram pela urgência de implementar o IPv6 nos seus serviços também. Porém, mesmo a gente desabilitando na interface de rede default 0, quando a gente inicia um container, a interface de rede dentro do container tem o IPv4 também.
Parece que o IPv4 nos persegue, né, em todo esse caminho aí. Então, a gente tem que ir lá e desabilitar manualmente no container o IPv4. Tá? Não é recomendado utilizar a rede default que o container cria. Então, a gente tem dois modos que podem ser criados, o modo bridge e o modo IPvLAN. O modo bridge é um modo onde ele realiza o NAT em cima do IPv6. Né? Então, nesse modelo de rede bridge, os seus containers vão ter IPv6, mas os NATs vão ser feitos. Soa meio estranho, né, fazer um NAT em cima de IPv6, mas esse é o comportamento que é realizado nesse modo. E o recomendado é que você crie um modo utilizando o driver IPvLAN, que daí você não faz o NAT em cima do IPv6 e você cria uma interface de rede puramente IPv6 aí para ser utilizada. Mesmo assim, você precisa continuar fazendo o mapeamento das portas para que sejam acessíveis esse IPv6 para o mundo exterior do seu serviço. Com isso, quais são os passos que nós temos percebido para que a gente possa migrar para um data center somente IPv6? A primeira coisa é fazer um mapeamento de todos os serviços, né? No sentido de que qual o serviço que está fazendo um bind no IPv6 e quais não fazem ainda um bind num endereço IPv6. Se esse serviço não faz, você tem um trabalho de entrar em contato com o fabricante, pedir para que ele faça uma atualização ou lance uma nova versão que você está precisando fazer com que esse serviço rode em IPv6. Não é um serviço fácil, porque muitas empresas, você não tem mais contato com essas empresas às vezes nem existe mais, e daí você fica com um serviço lá que não pode migrar para IPv6 no seu data center, porque você está amarrado numa ligação que ainda é feita somente num IPv4 e não mais no IPv6. A gente tem diversos dispositivos, sistemas legados, equipamentos médicos que ainda rodam com o Windows XP, por exemplo. Então, a gente tem esse problema para resolver e não é fácil. A maioria dos sistemas operacionais conseguem hoje, realmente com IPv6 na sua interface de rede, atualizar tanto Windows como Linux. Alguns CMSs que a gente utiliza hoje como gerenciador de conteúdo precisam ainda do IPv4. Então, duas formas. Ou a gente faz o download manual da atualização e aplica, ou a gente usa o NAT64 temporariamente para atualizar esses CMSs aí. Percebemos a necessidade da integração da equipe de desenvolvimento e a equipe de infraestrutura. Elas têm que entrar caminhar juntas, né? Porque não adianta nada você colocar toda a infraestrutura de data center somente IPv6, se o desenvolvedor, lá no seu código, ele acaba embutindo um endereço IPv4 literal lá no seu código, e isso quebra toda a cadeia aí de acesso à rede somente IPv6. E ajustar aí os firewalls, ajustar aí os monitoramentos, os flows, os logs, auditorias, né, as listas de acesso, para que comecem a funcionar agora e responder também somente em IPv6. Aqui é um exemplo, depois vocês podem consultar, eu acho que está num tamanho razoável, das aplicações que precisam fazer as mudanças para que funcione somente IPv6 e faça a ligação somente IPv6. Então, a gente tem ali a aplicação do Tomcat, que a gente tem que explicitar aí que ele vai fazer um bind no endereço IPv6. Tem o Fail2Ban, que a gente precisa habilitar o Proto 6. Tem o DNS, que a gente também tem lá o listen no endereço IPv6. O Bacula Backup, que é um sistema que muita gente utiliza. Eu preciso de uma linha que faça um bind nas portas, no IP em IPv6. Proxy Apache. E num arquivo do Dockerfile,
A gente precisa especificar esse colchetes dois pontos, porque senão ele vai fazer o bind tanto em IPv4 ou em IPv6. E isso daí faz com que a gente faça um bind somente do endereço IPv6, que é o nosso objetivo aqui, fazer com que somente os endereços IPv6 sejam utilizados aí nos serviços. Portanto, a gente tinha um desafio também, porque a gente precisa tratar dos usuários que, infelizmente, ainda estão em IPv4. Né? E é um público grande. Então, a gente tem aí 74% dos visitantes que chegam no nosso website ainda estão em IPv4. A gente não pode descartar esse público. Então, por isso que a gente, através do mecanismo de tradução CITDC, utilizando o JU, né, que é do NIC México, é uma excelente ferramenta, foi tratado no primeiro dia no tutorial do NIC BR, um tutorial prático, excelente, quem não participou perdeu. Então, ele adiciona aí um border relay, um novo componente na rede, e é esse border relay que faz aí a tradução dos endereços. A gente ainda adicionou um componente adicional na topologia de rede, que é o Keep Alive, que nada mais é que um virtual router, onde a gente adiciona a alta disponibilidade no BR, porque caso uma instância caia, o outro BR assuma. Então, a gente tem aí a possibilidade de continuar com uma alta disponibilidade. E isso, tendo a topologia montada, pronta, é fácil crescer depois. Tão fácil que de março até julho, agosto, a gente já cresceu de um website e todos os seus serviços para 6 websites já migrados somente nessa topologia, com um data center somente IPv6. Até o final do ano, a gente está movendo os serviços para o data center somente para IPv6, e a nossa previsão é que em 2024 a gente comece a desabilitar, né, na interface de rede o IPv4 nos desktops e nos laboratórios de informática da universidade, aonde eu estou, né, na Faculdade de Ciências Aplicadas. Há muito tempo a gente já tem pilha dupla nesse laboratório, e está na hora, chegou a hora, finalmente, da gente desabilitar esses endereços, e não podemos viver em dual stack para sempre. Aqui é uma topologia, pequena topologia do data center. Em laranja a gente tem os dois BRs funcionando. Então, os clientes, os visitantes que estão em V6, eles chegam em V6 fim a fim até o serviço do data center. E quem está ainda na versão 4 passa pela tradução do border relay e chega também aos serviços que estão somente em PV6. Aqui tem uma configuração da tabela de mapeamento que o CITDC faz com o JU, né? São traduções de um para um, utilizando o prefixo da RFC 6052, que é recomendado. E no outro lado, aqui tem a configuração do Keep Alive, que é a configuração que faz o balanceamento aí, proporcionando a alta disponibilidade aí no componente do BR. Auditoria e logs também é uma coisa interessante, porque com o CITDC a gente não perde o endereço de origem, a gente precisa fazer a tradução do formato em hexadecimal para decimal. Então, todos os controles continuam sendo feitos no IPv4, né? Não precisa alterar nenhum tipo de regra aqui nesse caso. A primeira tela é de um TCP dump que foi executado, e a tela de baixo é um registro realizado no Apache, é um log do Apache, onde eu tenho a diferença. Eu sei agora, e a estatística foi colhida de lá, eu sei muito bem quando alguém vem traduzido ou quando alguém vem
com a origem em IPv6. Fica fácil a gente entender o comportamento das visitas. Né? O IPv6 também, falando um pouquinho na nuvem, hoje muitos provedores de cloud oferecem pilha dupla na sua VPC, mas quando o usuário ele migra para uma nuvem, ele acaba não ativando os serviços em IPv6. Né? Então, não adiantou muito essa migração para a nuvem se ele resiste ainda em habilitar os seus serviços na nuvem e IPv6 também. Hoje, os alunos conseguem fazer um laboratório habilitando o VPC com pilha dupla em questão de 1 ou 3 minutos. Né? É muito simples e fácil, hoje em dia, realizar isso. A tendência é que os custos em operar nuvem somente com o IPv4 vão aumentar cada dia mais, vistas as últimas notícias recentes de cobrança, né, que vão ser realizadas pelos provedores de nuvem que estão com o IPv4 ainda. Então, o gerenciamento com o IPv4 vai começar a ficar mais complicado, mais caro, né, e toda a operação em cima dessa rede IPv4 vai ficar muito mais cara. Especificamente falando da AWS, que é um provedor de nuvem, onde ela oferece aí o NAT64 como padrão, né? Até agora, o que eu tenho conhecimento, é a única empresa de provedor de nuvem que é possível montar uma instância somente com o IPv6, e com isso ela realiza de forma automática no seu default gateway a tradução NAT64. E com isso seria aí uma sugestão para que a AWS também implemente, da mesma forma que ela fez o NAT64, implemente também o CITDC aí na sua solução de instância, no seu default gateway, para que a gente possa atender os clientes que estão em IPv4 ainda, numa instância que só roda IPv6. Concluindo, então, aqui o trabalho, o protocolo IPv6, ele não é mais uma opção que a gente tem hoje. A gente precisa acelerar o quanto antes essa transição de ativar aí o IPv6 por padrão em todos os serviços. Percebam que essa apresentação ela foi focada em data center, ela não foi focada no usuário final, porque aqui, quando eu falo que nós devemos caminhar para o fim do modelo dual stack, eu estou falando do data center. No cliente final, o fim do dual stack no cliente final ainda é um outro assunto que não daria tempo para abordar, mas é um assunto também bem interessante. Porém, a curto prazo, ainda a gente não vê uma solução enquanto as CPEs não começarem a implantar definitivamente. Aí algumas delas já implementam alguns mecanismos de transição, porém, algumas ainda não implementam. Então, com um único protocolo IPv6 no data center, a gente facilita o gerenciamento dos serviços, a gente trata somente com IPv6, fica muito mais fácil gerenciar uma rede com um único protocolo. A gente precisa praticar bastante para perder o medo, a gente precisa praticar, criar laboratórios, adquirir experiências, errar bastante e aprender com os erros. Só assim a gente consegue maturidade e segurança daquilo que a gente está aprendendo. A universidade ela está cumprindo o seu dever, o seu papel de impulsionar a adoção do IPv6, e nessa fase de transição a universidade tem grande responsabilidade em cima disso. E procurar reduzir cada vez mais os endereços IPv4, de forma com que ele vai morrendo devagarzinho, né? Tem uma vida curta daqui para frente, e que a gente
mova alguns endereços IPv4 que ainda a gente julgar necessário, elas sejam utilizadas para aplicações que não existem atualizações ou mover para alguns mecanismos de transição. Esse seria o caminho natural das coisas para que a gente consiga diminuir cada vez mais o endereço IPv6 no data center. Deixo aqui algumas referências, vocês têm acesso à apresentação, depois vocês podem acessar aí e consultar elas, né? E mais uma vez eu agradeço aqui a paciência de todos em estar aqui agora à tarde e deixo aqui os meus contatos e caso tenha alguma dúvida presencial ou remota, fico à disposição para responder. Estão aqui os meus contatos também. Estou aqui no evento durante toda a semana, a gente pode conversar mais e tenho o prazer de colaborar nesse momento tão importante que é essa transição que nós estamos passando. Obrigado. Obrigado, pessoal.